Olá, amiguinhos que curte aqui o canal Arte das Irmãos e o canal Que Precisa. Sejam bem-vindos novamente aqui no nosso canal. Pessoal, hoje nós vamos aprender a fazer um bolo de milho de flocão. Invertendo, né? Vamos aprender a fazer um bolo de flocão de milho. Pessoal, essa receita é saborosa. Se vocês gostam aqui do canal, pessoal, já deixa o joinha. Se você não é inscrito, se inscreva e ative o sininho. E sem muito papo, vamos lá aprender a fazer essa receita. E é isso aí, meus amigos. Então aqui na mesa estão os ingredientes que nós vamos precisar para preparar esse bolo de flocão de milho. Que delícia, pessoal. Então vamos lá. Uma xícara de açúcar, 2 xícaras de flocão, 3 ovos, 200 ml de leite de coco, 100 ml de óleo. Vamos precisar também de 100 gramas de coco ralado, uma colher de fermento e 200 gramas de milho com soro. Pessoal, esse milho, essa caixinha vende no supermercado. Eu não sei se é 200 gramas, mas é a caixinha de milho, tá certo? Da pequena, com soro, viu? Então, no liquidificador, né, vamos acrescentar primeiro os ingredientes líquidos. O ovo, os 3 ovos. Vamos colocar o óleo, o leite de coco. E agora, né, vamos colocar o milho com o soro. E vamos acrescentar logo a xícara de açúcar junto. Vamos misturar esses ingredientes. Vamos lá. Misturar eles. Agora que nós já misturamos, né, vamos colocar as 2 xícaras do flocão de milho. E vamos misturar mais um pouco só, pessoal. Dá uma misturadinha aí. Agora nós vamos acrescentar aqui o coco ralado. Esse coco pode ser aquele de saquinho. Esse que eu estou usando é o coco fresco. Tá certo, pessoal? Mas pode ser aquele saquinho adocicado. E nós vamos colocar aqui uma colher de fermento. E vamos misturar um pouco aqui. E já tá pronto, pessoal, a massa do nosso bolo de flocão. Eita! Agora aqui com uma forma já untada, né, vamos colocar a massa do nosso bolo. Lembrando que o forno já tem que estar pré-aquecido já. A 180 graus, e quando você colocar o bolo, põe aí em 200 graus para 30, 40 minutinhos, já está pronto. Esse bolo aqui ficou pronto em 40 minutinhos, pessoal, em 250 graus. Então vamos colocar aqui no forno. Mas preste atenção na potência do seu forno, pessoal. Olha só como ficou o nosso bolo de flocão, pessoal. Ficou uma delícia, ficou muito bonito, fofinho, muito bom mesmo. Vamos cortar aqui um pedaço para mostrar para vocês. Olha só que espetáculo, pessoal. Façam aí na casa de vocês que vocês não vão se arrepender. Se vocês gostaram, compartilhe, divulgue. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E aperte o joinha aí, pessoal, para vocês receberem outras notificações aqui do nosso canal. Agradecemos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!